Os efeitos do verão amazônico, que se iniciou em julho, também têm seu lado bom, como por exemplo na cidade de Manaus, que vem com o surgimento das flores de ipês aqui na Avenida Djalma Batista. A floração da espécie nos canteiros centrais acontece anualmente aqui na Djalma desde 2015, mas esse ano diversos outros pontos da cidade foram contemplados também com o plantio e estão florescendo pela primeira vez. A floração e a perda das folhas fazem parte do ciclo reprodutivo característico do ipê. Ele começa a acontecer no verão. As árvores perdem as folhas e florescem como forma de adaptação e ao espaço onde estão inseridas. Essas espécies foram plantadas por meio do programa de arborização da Prefeitura de Manaus, através da Secretaria Municipal de Meio Ambiente, a SEMAS. Nos últimos 4 anos, segundo a Prefeitura, o programa realizou o plantio de 40 mil novas árvores na cidade, das quais aproximadamente 6 mil são ipês. A espécie ganhou notoriedade em 2015, onde surgiu seu primeiro florescimento. Os ipês em Manaus começam a florescer geralmente em setembro e outubro, que é o período geralmente mais seco da cidade.